Em todos os programas. Nós estamos aqui recebendo a visita do pessoal do Exército, sejam muito bem-vindos ao Senado Federal. Tá com o cu na mão, né, meu? Como a gente conceber, então, Cozinho na mão lá. de ser responsabilizado por traquinagens que foram de responsabilidade de quem queria abraçar o mundo com as pernas. Isso teve impacto na segurança que nós estamos vendo aí. A saúde nem se fala, porque a saúde hoje, senador João Alberto, tá assim. O sujeito faz os exames. Aí a fila é muito grande. Ele faz a inscrição para fazer os exames no SUS. Ele fica numa fila. E ele marca a cirurgia. Cu na mão, hein, meu? Às vezes a cirurgia sai primeiro do que os exames. Ele não fez o exame ainda. Outras vezes ele faz o exame e demora tanto a cirurgia que quando ele vai fazer a cirurgia, os exames já venceram.